Milton Ribeiro, através do programa Ronda nos Bairros, a Polícia Militar de Itabuna encaminhou aqui para a delegacia o Davi dos Anjos Pereira, 18 anos, que segundo informações da polícia, estaria no Alto da Conquista, no Vale do Sol, com 36 pedras de crack, na companhia de um adolescente de 17 anos. Foi durante uma abordagem. Essas pedras de crack são para você vender, Davi? É, para me vender, fazer um dinheiro aí. Há quanto tempo que você está vendendo essas pedras? Não tem muito tempo, não. Comecei por agora mesmo. Você completou 18 anos esse mês. Então, desde adolescente, desde mais novo, você já vinha, já está nessa vida já? Há quanto tempo? Ah, vendi umas drogas assim, né? Para conseguir dinheiro. Para conseguir dinheiro para quê, Davi? Comprar alguma coisa, né? Uma sandália. A forma mais fácil que você encontrou de ter o seu próprio dinheiro vendendo droga? Então, mãe. Você não tem nenhuma qualificação profissional, nunca trabalhou em lugar nenhum? Já trabalhei, já. Estuda, Davi? Não. Você mora com quem hoje? Rapaz, eu moro sozinho. Qual o bairro que você mora? No Alto da Conquista. Lá mesmo, no Vale do Sol? E esse adolescente que estava com você, qual o papel dele nessa situação? Nada, ele não se envolve em nada, ele. Ele nem usuário é, e por que que tava com você? Usuário é, porque ele também não sabia, né? Eu tava. Ele não sabia que você estava com as pedras? Sabia. Aí eu falei, me dá uma carona ali, que eu ia lá pro lado do seu Caetano, não tem? Aí eu falei, me dá uma carona aí, ele não sabia que eu estava com essas pedras. Aí foi na hora da abordagem, a polícia pegou no meu bolso. Então você já tava levando em destino certo, na verdade, essas pedras, né? É. E me informa uma coisa, ela tem passagem aqui na delegacia? Eu não, nunca fui preso. E tá há quanto tempo que você tá vendendo essas pedras? Não, muito tempo não. Você é usuário, Davi? Não. Nenhum tipo de droga? Não. Nenhum tipo de droga. Sua família sabe que você tá envolvido com essa situação? Não. E como você faz para comprar essas pedras, já que você disse que não tem dinheiro para nada? A gente também faz um. Dá um trampozinho assim, né? Consegue um dinheiro. Aí vai e compra as pedras pra revender. É. E você compra à vista, né? É. Você não tem medo não de morrer por causa de uma situação dessa, ficar devendo alguma pedra traficante, que você sabe que eles não perdoam, né? Tá preparado pra isso também? Informações. Tá, então, Tom Ribeiro, a situação foi através do Ronda nos Bairros que a Polícia Militar de Itabuna conduziu o Davi aqui para a delegacia, junto com ele, um outro adolescente de 17 anos. Com as imagens de Raimundo Messias, Silmara Souza para o Alerta Total.